Não, lá vou tentar matar o boss sozinho. Ou nada, vamos fazer o seguinte, eu vou tentar matar o boss, né? Não precisa ser sozinho. Pra tentar ir contra esses gigantes ali, eu vou. Eu vou pegar flecha de veneno. Ok, 3 de 1 FG. Tem que ser agora. Foi? Fala aí, Edu Hope. Apareceu aí na tela já já que tu tá seguindo, cara. Apareceu aqui agora no e-mail. Já já deve aparecer aí na tela aí. Tô fugindo um pouco aqui, vendo se eu dou tempo pra galera acertar o boss um pouco. E eu quero também tirar ele do meu target, né?
Aqui tem que, nesse boss tem que tomar muito cuidado, velho, com esse fogo. Eu morri pro fogo agora mesmo aqui. Sai, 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 sai. Ui! Caramba, foi fina essa, viu? Ora, tem que dar uma abertura para poder passar. Ai, velho, quase que eu caí no fogo. Pronto, tá aí, brother. Maldito! Thank you. Acho que tem só aquele item ali. Vou fazer o seguinte. Tem aqui o bonfire, se não me engano. Chest ahead. Por favor, não seja monstro. Por favor, não seja monstro. Uf, não é. Ahead. Será que tem alguém aqui, velho? Oh, baby! Nem ideia do que eu fiz. Deixei um bonfire lá atrás, ok. Ah, cara! Isso aqui é um portal agora. Não, pera aí. Deixa eu ir no bonfire lá primeiro, daqui a pouco eu volto aí. Primal bonfire. Eu vou pegar esse aqui. Retornar para Majula, passar de leve e voltar para aí. Lucerne. Bom que o Edu Hop nos fez aí alcançar a nossa meta de 50 seguidores, né? Então vamos lá, vou levar o par aqui. E agora o seguinte. Não tenho nada. Eu tenho que... Tem áreas ainda que eu posso entrar, né? Pô, essa aqui é a área de PVP Extreme aqui. O que é que eu posso fazer? Tem aqueles gigantes.
Tô vendo se tem mais alguma área que eu possa ir aqui agora. Dá uma olhada aqui. Acho que tem alguns itens, né, que eu acabei não pegando, então tô querendo ver se eu volto pra pegar. Se não me engano, é aqui que vai pra floresta. Essa floresta é tensa. Vamos ver se eu acho aqui alguma coisa. Já vi um carinha lá atrás, ó. Tá ele ali, ó. Ainda tô conseguindo ver ele, ó. Acabou de sair. Tá aqui na minha frente. Ok, um já foi. Vou dar uma andada aqui nessa floresta, porque eu andei pouco aqui. Eu fui logo pegar a armadura, né? Eu acho que tem mais um cara ali, ou é item. Tô indo com calma. Tem um carinha que foi lá pra trás. Tá ali, ó. Oh, baby. Mais um aqui. Au. Aqui tem que ficar prestando bem atenção, cara. Tentando ver se não tem ninguém me seguindo. Opa, eu vi alguém aqui. Tá ali, ó. Toma! Aí ele é player. Tem mais alguém? Acho que tem gente aqui pra baixo, que eu tô vendo um item ali, ó. Bem capaz que tem gente aqui. Opa! Não seja monstro, não seja monstro. Não é. Ó, tem outro ali, ó. Menos um, eu ainda acho que tem mais um, hein? Oh fuck! Continuar seguindo aqui. Opa, tá ali outro ali. Não morreu, velho. Ah, morreu. Esse aqui é player. É player. Tem outro ali, ó. Cadê? Tá aí. Ok.
Olhando se não tem trap, né? Vindo alguém atrás. Quais foram os mais um que eu peguei? Foi esse. Opa! Opa! Ah, fela da mãe, na hora que eu tava no inventório, rapaz. A pilantra. Nossa, isso foi por pouco. Ó, tem mais um ali na frente ali, ó. Adiós. Caramba. Será que essa árvore faz alguma coisa, hein? Acho que já foram todos aqui. Ah, não, tem um ali, ó. Aqui é player. Ah, aqui foi onde eu peguei a... Tem que tirar um carinha aqui agora de algum canto que eu não me lembro. Parar aqui no... Vai aparecer aqui, será? O negocinho dele? Ver ele escrevendo aqui no chão. Apareceu. Vou começar a deixar minhas marcas também. Vai que aparece alguém aí, né? Isso eu tenho que tirar ele daqui.
Claro que não, né? A fela. Claro. Vixe, deu um erro aqui no meu computador. Anda, usa logo, sai daí. Sai! Nossa senhora. Olha aí, rapaz. O cara com o olho azul bonitão. Lion Mage Road. Caiu aqui de novo. De novo, velho. Aí, o carinha saiu daqui.
Caramba, velho, como é que eu abro isso aqui? Eu tô achando que é usando o item pra tirar esse Lion aqui. Aí ele me dá a chave, quase certeza. Me dá a chave não, né? Ele dropa a chave. Isso mesmo, Fernando. Boa. Putz, eu vou ter que dar a volta toda de novo, sério. Ouro assim não. Foi assim, você conseguiu, só que não, né? Poderia cair aqui, mas eu ia cair perdendo life, não tô muito afim. Você é player? Aí, a mulher pombo.